Dados do Instituto Nacional do Câncer, INCA, estimam que anualmente cerca de 7,6 milhões de pessoas no planeta morrem por causa da doença, sendo que mais da metade das vítimas tem entre 30 e 69 anos. Em alguns casos, o desenvolvimento da doença pode estar ligado a fatores genéticos. Um dos fatores de risco para o desenvolvimento, ao aparecimento do câncer, sempre foi e vai continuar sendo o fator genético. Mas algumas coisas têm mudado na medicina. Antes, a gente condenava muito o paciente de acordo com a sua genética. Então, se o pai tinha câncer de próstata, o irmão tinha câncer de próstata, provavelmente esse paciente iria ter câncer de próstata e poderia ou não morrer dessa doença. Assim para câncer de mama, para câncer de estômago, para câncer de uma forma geral. No entanto, o estilo de vida que a pessoa leva pode acabar influenciando mais até do que a genética. O tabagismo, por exemplo, é o principal fator de risco para o surgimento de tumores. O cigarro é fator de risco para todos os tumores. Então, se a pessoa quer um fator de risco para todos os tipos de câncer, esse fator de risco é o tabaco, é a nicotina. Uma coisa que a gente vem estudando muito atualmente, e isso tem mudado alguns tabus na medicina, é a questão do fator ambiental. Então, mesmo que a pessoa já nasça aí predestinada a desenvolver algum tipo de tumor, algum tipo de câncer, ele já vem com esse gene tumoral, né, herdado dos pais, ele pode não desenvolver essa doença. E isso está muito relacionado com os fatores ambientais. As dicas são as mesmas de sempre e servem para evitar não só o câncer, mas diversos tipos de doenças. É preciso uma alimentação balanceada, exercícios físicos e exames regulares. Uma dieta boa, uma dieta pobre em gorduras, também com restrição um pouco de carboidrato, restrição de açúcar, proteínas, ingestão moderada, caprichar na ingestão de verduras, sais minerais, legumes, vitaminas, praticar atividade física, evitar o sedentarismo, combater a obesidade, fazer controle aí das doenças sistêmicas, como pressão arterial, diabetes. Então, são todas medidas que a pessoa pode tomar, que depende única e exclusivamente do paciente e que pode evitar aí essas doenças que antigamente a gente taxava o paciente com câncer, taxava e esse paciente iria morrer dessa doença. Hoje isso tem mudado e a gente tem visto que os fatores ambientais têm assumido cada vez mais um papel importante aí na prevenção.